Pessoal, vamos lá, o tão esperado dia da castração, da retirada dos pontos da Cacau chegou, né? Então assim, se você acompanhou os últimos vlogs aí, viu que eu castrei ela, né? E hoje foram retirada dos pontos. E esse vídeo vai para eu comentar para vocês como foi o processo da castração da Cacau. Vamos lá. Eu tenho os papéis aqui, eu vou tentar lembrar, recapitular vocês, tá bom? A Cacau, ela fez uma consulta no dia 13 de janeiro, tá? Pra gente saber a retirada, se era possível fazer a retirada de uma hérnia e a castração dela, né? Cacau faz 2 anos agora, no dia 28 de fevereiro, tá, gente? Então a gente precisava castrar ela, já era algo que eu queria muito, já tem um tempo, e a retirada dessa hérnia, que foi se tornando um problema, tá? A hérnia dela era bem pequenininha, eu expliquei no último vídeo, e foi crescendo, foi endurecendo, então a gente optou por tirar, né? No dia 13 ela foi lá, fez a consulta, fizemos o orçamento, ok. No dia 21 estava agendado a castração da Cacau, e lá fomos nós, no dia 21, deixar a Cacau lá, 7h30 da manhã. Ela ficou lá de 7h30 da manhã até as 9 horas da noite, tá? Ela fica na clínica o dia inteiro até ela voltar da anestesia, e aí ela vem pra casa, tá? O primeiro dia foi horrível, não vou mentir pra vocês. Ela saiu da clínica, sedada um pouquinho ainda. Quando chegou em casa, ela gritava de dor. Foi difícil. O Thiago me ajudou muito, dormiu aqui em casa comigo, com ela, na verdade, ela aqui na sala com ela, no chão. Nós fizemos uma operação tarefa. Os 3 primeiros dias a gente dormiu na sala para que a Cacau não subisse móvel, não subisse na cama. Ela não ia subir, tava sentindo muita dor, né? E assim, gente, nos 3 primeiros dias eu só chorei e pensei, meu Deus, o que que eu fiz? Eu queria desistir, eu não queria. Gente, foi bem tenso. A Cacau não comeu direito, ela não bebeu água direito, nada, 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 nada. Ela não fazia xixi, ela não ia fazer as necessidades dela na laje, ela não andava. Foram 3 dias bem tensos, para ser bem a verdade. Muito choro, de pedir muito a Deus pra se eu tinha feito a coisa certa, aquela coisa, né? E assim, muita gente romantiza a castração, mas eu não vou mentir pra vocês, esses 3 primeiros dias pra mim foram terríveis, terríveis. Do quarto dia em diante, Cacau começou a comer, começou a fazer as necessidades dela lá na laje. A medicação já estava surtindo efeito, né? Vou conversar com vocês sobre a medicação. E enfim, do quarto dia em diante já foi ok. As medicações da Cacau foram remédios antibióticos, remédio para dor, remédio para o estômago e o spray de rifocina. Até coloquei o outro ali. Ela tomava medicações 2 vezes ao dia e fazia limpeza, assepsia 2 vezes ao dia, com soro, gazinha e depois rifocina. Cacau ficou de roupinha cirúrgica todos os dias. A gente tinha uma roupinha cirúrgica e a gente fez uma roupinha improvisada para os dias que a gente tinha que lavar o macacãozinho cirúrgico mesmo. A gente botava uma roupinha improvisada, que eu até fiz olhando aqui no YouTube, como que faz uma roupinha improvisada para castração. Então a gente lavava, botava a roupinha improvisada, na hora que secava o outro a gente já trocava, né? Porque ela ficava mais confortável com o macacãozinho. Assim foram os 15 dias, 7 dias tomando medicações, comprimidos, e os 15 dias passando rifocina e fazendo a limpeza, a assepsia do lugar 2 vezes ao dia, tá bom, gente? Ontem inteiro 15 dias e ontem foi o último dia que eu passei rifocina nela, né? E a rifocina acabou, é um vidrinho pequenininho, durou os 15 dias certinho, né? Hoje, na retirada dos pontos, a veterinária pediu pra ainda não dar banho nela, ela tá 15 dias sem tomar banho. Pediu para que eu fizesse, ela passou a rifocina lá agora de manhã, né? Pediu para que à noite eu passasse a rifocina novamente. E aí amanhã, se fosse o caso, eu poderia dar banho nela e passar um pouquinho de rifocina onde ficou os pontinhos, que fica bem apertadinho, a pele fica sensível, né? Na sutura ali. Quanto aos comportamentos da Cacau, gente, ela pode ficar ainda 6 meses, né? Com os mesmos comportamentos e manias.
Ainda leva 6 meses pro corpo acostumar que ela foi castrada, e enfim, tudo isso foi conversado comigo hoje lá na clínica. Outra dúvida que vocês têm muito, né? Se vou trocar a ração dela para cachorro castrado. Tirei essa dúvida lá na clínica. Como eu tenho a Mel, que ainda é filhotinha, a gente não vai trocar, tá? Eu não vou trocar a ração ainda. E eu tenho intenção de castrar a Mel ainda esse ano. Então eu vou esperar castrar a Mel para depois eu trocar para ração de castrados, tá bom? Mas por enquanto elas vão ficar comendo ração de filhote. Sim, uma dica, gente. Só castre o seu animalzinho se você tiver de férias, se você estiver em casa com o tempo mais livre. Assim, eu estava de férias, né, da escola, e meus horários de personal estavam bem tranquilos, em janeiro. Por isso que eu queria tanto castrar ela em janeiro, porque era, o tempo que eu tinha. É assim como eu quero castrar a Mel em julho, que é minhas outras férias do período escolar, né? Precisa e demanda que a gente fique em casa mais tempo, as medicações, os curativos e enfim. Eu fiquei muito contente com o feedback da veterinária. Todo o processo pós-castração faz muita importância do que a cirurgia em si. Se ela não tivesse tomado os anti-inflamatórios, os antibióticos e feito, os curativos, ela não teria tido uma evolução tão boa quanto ela teve, né? A veterinária, inclusive, estava me contando de um caso que estava lá na clínica, que os pontos arrebentaram e a cachorrinha estava lá internada. Então, assim, eu dei o meu máximo. Não vou falar que eu dei o meu melhor, mas eu dei o meu máximo dentro das minhas possibilidades esses 15 dias. Quem me conhece sabe que eu me dedico muito àquilo que eu me proponho a fazer. Então, assim, fiz tudo o que eu podia fazer. Cacau tá sem tomar banho 15 dias. Pra dormir tava sendo muito tenso. Dormi na sala praticamente uma semana inteira, dormindo num colchão na sala, com o intuito de tentar prevenir dela não ficar pulando no sofá, dela não ficar pulando na cama, né? E isso tudo foi uma escolha minha, né? Você, como tutor, escolhe aquilo que for melhor pra você. E por que que eu tô falando isso, gente? Castração é um ato de amor, é muito importante para elas, a gente sabe disso, né? Se você não for procriar, câncer de mama, tumores, né? Várias coisas que o cachorro tem, cios psicológicos e por aí vai. Eu decidi castrar, mas eu esperava que seria mais fácil. E assim, eu tô falando por mim, eu não achei que foi tão fácil assim, tá? A Cacau era muito agitada. Nos primeiros dias, ver ela naquela prostração, sem comer, sem ir na laje fazer as necessidades dela, sem ser ela, me deu muita aflição. Eu chorei muito, eu fiquei muito nervosa. Tudo mexia comigo. E assim, não foram fáceis. Hoje, se você me perguntar, faria isso de novo? Faria, tanto que quero castrar a Mel, mas já sabendo que não vai ser fácil, entendeu? Mas todo mundo falou comigo que ia ser tranquilo, que ia ser de boa, que ia ser ok, e eu esperava que realmente ia ser tranquilo, e não foi. Então, assim, eu mesmo sem saber, né, consegui caçar Cacau num dia que era favorável para mim, que foi uma sexta-feira. Porque final de semana a gente passou em casa com ela. Então é uma dica que eu dou para você: se você trabalha muito, castra o seu animalzinho numa quinta ou numa sexta, de preferência na sexta, que você vai ficar em casa o final de semana de olho, as primeiras 48 horas, porque não é fácil, tá? Não é fácil, é bem intenso. Você castrar e deixar o animalzinho em casa, assim, é um risco muito grande. Tente se adaptar, tá? Eu sei que a realidade de cada um é diferente, assim como a minha também é. Mas você tem que tentar se adaptar, porque senão fica bem mais difícil, tá? Sobre valores, quanto eu gastei na castração, quanto eu gastei com os medicamentos, se vocês quiserem, coloca aqui embaixo nos comentários que eu vou fazer um vídeo sobre isso, tá? Não ficou barato a castração dela. Os medicamentos também não são baratos, então você que acha que vai castrar e não vai precisar gastar mais, tá errado, tá? Os medicamentos também não são baratos. Você tem que comprar coisas para fazer sutura, gás, soro, enfim, né? Tudo é gasto.
Eu tenho mais ou menos isso anotado aqui de quanto eu gastei, mas eu só vou falar para vocês, se vocês quiserem aqui embaixo, tá bom? Lembrando, Castelha Cacau em Belo Horizonte, tá bom, gente? Castrei numa clínica veterinária que faz castração social e mesmo assim não ficou barato. Só para vocês terem uma ideia aí de quanto é castração, tá bom? Aqui em Belo Horizonte a gente tem a zoonoses castra, mas normalmente cachorros sem raça definida e de pessoas com, vamos dizer assim, baixa renda, né? Tem que comprovar tudo isso, tá? Eu não consegui castrar ela pela prefeitura, mas graças a Deus deu pra gente castrar ela nessa clínica, tá bom? É isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui embaixo nos comentários como foi sua experiência com castração, se pra você foi tranquilo. Eu vou deixar aqui no final umas fotozinhas, prints dos vídeos que eu fiz, de como foi a evolução dos pontos dela e a retirada, tá? Eu não tenho de todos os dias, mas eu tenho do início, tenho mais ou menos do meio e vou tirar agora. A gente já tirando os pontos, como que ficou, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.